Dá uma ensaiadinha. No feirão da Fiat é assim, carros robustos, ofertas robustas. Quem garante sou eu, o apresentador mais robusto do Brasil. Vocês estão de sacanagem, né? Mega venda online Fiat. Novo Uno com entrada mais parcelas de 3,99 e taxa de 0,99. Novo Punto com entrada mais parcelas de 7,99 e taxa de 0,99. Novo Uno com entrada mais parcelas de 3,99 e taxa de 0,99.